aí, Bladers, beleza? Hoje nós temos mais um unboxing, claro, da Hasbro. Olha só, nós temos Beyblade Burst e hoje é um Dual Pack, ou Double Pack, ou sei lá como se chama isso aqui. Hoje nós temos um unboxing do Spryzen vs. Zoldax, que é da Hasbro. Então, como você pode ver aqui na frente, tem um display bem bacana dos Beys, muito bonito. Um logo enorme de Beyblade Burst aqui. E claro, há várias informações aqui. É interessante que você leia, porque isso responde às dúvidas de muitas pessoas, viu? Olha só, requer um lançador Beyblade Burst em uma arena Bey Stadium Beyblade Burst, vendido separadamente, sujeito à disponibilidade. Então é bom que vocês leiam a embalagem, galera. Isso responde muitas dúvidas que eu vejo o pessoal perguntando aqui no canal, hein? Seguindo, temos informações de segurança, blá blá blá, e alguns status para os Beys. Aqui está o Odax. E do outro lado nós temos o Spryzen. Muito bem, basicamente é isso da embalagem. Agora eu vou tirar desta parte plástica para mostrar para vocês os Beys fora da caixa. Muito bem, isso é tudo que vem na embalagem, começando aqui com o de sempre, manualzinho de instruções que por enquanto não precisamos, né? Seguindo, vamos para os Beys. Começar pelo layer, ou a camada de energia. Esse aqui é o Spryzen, né? A primeira versão do Spryzen, do Storm Spryzen, aliás. Então você pode ver, ele tem umas cores bem bonitas. Eu achei muito legal essa pintura que eles fizeram aqui no layer. Pô, parabéns, Hasbro, gostei. Atrás, é claro, nós temos o código, pega aí, cara. E é isso, é um layer bem simples, porém eu gosto muito do formato dele. Eu acho interessante, tomara que ele seja tão interessante quanto o da Takara em performance. Temos o disco de forja, que é o, tá vendo esse Szinho aqui, ó? Spread, S de Spread. Ele também é conhecido pela Hasbro, deixa eu ver aqui, como D6, ok? Então tá aí. Ele é um disco bem circular e bem fininho, mas ele tem um pezinho bacana pro lado de fora, que é pra manter o giro do Bey. É um disco bem legal, eu gosto bastante desse disco. E claro, temos a ponta de desempenho, que vocês podem notar aqui um F. F de Fusion. Fusion porque ele mistura um pouquinho de ataque e um pouquinho de resistência. Porque ele tem essa pontinha aqui, ó, tá vendo? No centro ele tem essa pontinha. Isso significa que o Bey, quando estiver no centro da arena, vai entrar em um modo de resistência. Porém, se ele for mais para as bordas, ele fica um pouquinho mais agressivo. É muito bacana esse driver. Ou ponto de desempenho, né? Ai, esses nomes da Hasbro eu tenho que me acostumar. Seguindo, nós temos aqui o Odax, que é a primeira versão do Omni Odax. E cara, que layer bonito que a Hasbro fez. Essa pintura tá sensacional, cara. O amarelo aqui nas estrelas, essa parte preta. Incrível, eu amei. E ele é pra ser um layer de ataque, mas ele se dá muito bem em defesa, porque ele é bem redondinho, tá vendo? Ele é bem lisinho. Então eu acho que ele se dá bem com ataque, com defesa. Ele tem uma pontinha extra aqui, como você pode ver, que é pra ser um pouquinho agressivo, né? O da Takara Tomy não tem essa pontinha. Virando aqui, nós temos o código, pega aí. Bacana. Bonitinho também. Ele acompanha o disco de forja com um C aqui, que indica Central. Eu sei, esse aqui é pra ser um disco de forja de defesa, mas tá aí, né? Para manter o Bey um pouquinho mais no centro da arena. Talvez seja interessante para um tipo de ataque. Falando em tipo de ataque, nós temos a ponta de desempenho. Que você pode ver aqui, tem um B de Blow. Ok? Blow é tipo um Axel. Só que ele é um pouco mais fininho, como você pode ver. Então ele vai ter um pouquinho mais de resistência e um pouquinho menos de ataque. Tô bem curioso para ver como a Hasbro construiu o Blow e como que ele vai ter a performance em arena, não é? Vamos montar esses Beys aqui então? O esquema é o de sempre. Vira o layer, posiciona aqui e vira até o finalzinho. Encaixa. E gira. Muito bem. Então esse aqui é o Odax Central Blow. Bonito, bonito. Eu gostei da cor do Blow. Um azulzinho bem bonitinho. Bem bonito. Ok. E aí nós temos o Spryzen. Uau! Esse aqui é o Spryzen Spread Fusion. Muito bacana, cara.
adorei. São beis muito bonitos. E agora, é claro, que eu vou testá-los.